Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, galera, tá surgindo vários glitches aí, principalmente pra gente tá bugando, né? Pra pegar veículos grátis do amigo. E como tudo é novidade, então estou mostrando aqui também um novo método. É só mais uma opção, tá, galera? Eu nem sei para que tanto isso, mas enfim, tá? Temos várias alternativas agora para a gente estar bugando, seja ele solo, seja com um amigo. Tem várias maneiras de vocês estarem pegando, né, veículos grátis aí do amigo. Então já deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do nosso canal. Olha só, galera, a gente vai precisar só da boate. Pode ser B2, B3, B4, não importa. A gente precisa ter pelo menos um veículo em uma dessas garagens, tá? Como eu tenho aqui, estou numa sessão de convite juntamente com um amigo. Olha só, eu estou retirando este veículo da B2. A gente tem que saber aonde, né, de onde estamos tirando este veículo, melhor dizendo. Vou deixá-lo aqui, ó, bem aqui, tá bom? E agora, galera, o que que a gente vai fazer? Vamos apertar o menu de interação e vamos deixar as opções aqui de ocultar, né, em serviços, vamos deixar personalizado. Este método é como se fosse aquele lá do escritório executivo, porém, ficou mais próximo aqui da boate, que dá para fazer na boate. Então, olha só, vou entrar aqui agora, vou entrar na boate. Pela entrada da boate, a gente vai até a nossa cama, ou um sofá-cama, sei lá, tá, galera? Enfim, olha só, chegando aqui, vamos encostar aqui aonde nos dá a opção de colocar setinha da direita para deitar. Olha só, galera. Vou colocar a setinha da direita. Olha só que o meu personagem deu uma bugada, mas assim que ele for deitar, eu vou apertar o Option ou Start e vou vir em qualquer missão. Não precisa ter pressa, tá, galera? Este método não precisa. Entra em qualquer missão. Olha lá, ficou carregando no canto inferior direito, aperta triângulo ou Y para sair da cama. E agora a gente vai necessitar, tá, galera, de ter pelo menos dois DJs. Olha só, antes temos que registrar como chefe ou então motoclube para estar acessando o computador. Não vai aparecer opção nenhuma, então coloque setinha da direita para sentar, X ou A para poder estar acessando o computador. E vamos vir aqui, ó, DJs residente. Tem que ter pelo menos dois DJs. Então eu tenho a Black Madonna e tenho o Solomon, tá? A Black Madonna está lá. Então eu vou reagendar com o Solomon. Confirma, a gente não vai perder esse dinheiro, tá, galera? E quando a gente sobe pro lobby, escuta aí, galera. É como se ele tivesse entrando em cena, o DJ. Opção aqui no lobby de sair, então bolinha ou B para estar saindo do lobby. A gente vai ficar invisível, igual lá no escritório executivo, com uma vantagem que é aqui na porta da boate. Agora o amigo, ele vai entrar no serviço titânico, ou então pelo serviço rápido, tá, galera? Vai dar certo também aquele lá de 1/2, né? E para quem é do Xbox One, vamos lá, porque o método pro Xbox é o seguinte: no primeiro alerta, né, o amigo que está no lobby vai ter que sair do serviço. Então eu venho aqui, ó, em jogadores,
tá? E vou clicar para me juntar ao jogo dele. Neste primeiro alerta, quem é do Xbox, o amigo vai sair do serviço e aí sim ele pode confirmar, tá? Para quem é do PS4 e PS5, basta confirmar este alerta, ouvir o bum, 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 confirma o segundo alerta e já estamos aqui na porta da boate desbugado e o nosso veículo aqui na porta, ok? Basta entrar no veículo e armazená-lo aonde vocês retiraram, seja na B1, B2, B3, B4, né? Ou até mesmo na entrada da boate ali vai dar certo. Caímos no limbo, triângulo ou Y para sair do veículo, ok? E o nosso veículo já foi-se embora. Este método foi encontrado aí pelo meu parceiro Fran Valero, diretamente de Madrid. Graças, hermano. Um saludo. Galera, já vou pedir aqui o meu centro de operações móvel, ok? Olha só, vai aparecer aqui, o amigo já está lá perto, né? Então apareceu aqui o meu centro de operações móvel. Mesma coisa, abre o menu de interação, inventário, solicite o RC Tanque ou o RC Bandido, ok? Simples, tá, galera? É só mais uma opção, enfim. Tá chovendo métodos aí pra tá bugando. Daqui a pouco toma hotfix em tudo e fica sem nada. Enfim, tá? Olha só, já dispensei o RC, já estou piscando como um vagalume. Tem a opção do amigo te mandar também um convite lá do apartamento. É o que aconteceu comigo, pra ficar mais rápido da gente ir até lá, né? Então vamos pro apartamento do amigo. Chegamos aqui, ó, a comprovação maior que a gente está bugado é essa, piscando que nem vagalume, para não dizer outra coisa, tá, galera, que me veio na cabeça, mas enfim. Vai chegando o finalzinho de domingo, galera, poxa, enfim. Olha só, vou solicitar o veículo que eu vou estar perdendo para estar pegando o veículo do amigo. Pode estar dentro de qualquer garagem ou pode estar também dentro do seu centro de operações móvel. O meu é um Elege RH8, mas pode ser uma Fage, uma Sanches, enfim. O amigo entra, aperta Option ou Start. Vamos chegar aqui na traseira do Com, aperta setinha da direita, o amigo é expulso, ele já pode sair da opção de Start, ok? Eu venho aqui na opção de Franklin, cancelo, subo na bolinha, entro sozinho, aperto setinha para baixo, analógico direito para cima, cancelo, deu alerta, caímos no limbo, entra no veículo e BAM! Já é meu, esse FMJ tá insano todo mod. Ok, galera? Então, é massivo. Pode fazer pegando um carro atrás do outro, porque eu garanto que é massivo. Ok, galera? Tá aí pra finalizar o nosso domingo. Tenham todos aí um ótimo início de semana. E a única coisa que eu sempre peço, que o pai sempre vai pedir pra vocês, é o like, para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.